gente se encontrar aqui nesse lugar, onde dois ou mais estão unidos, o Senhor está também. De repente brota lá no fundo algo que o mundo não tem, alegria de poder dizer que maravilha é ser um filho de Deus. Abre teus braços ao Pai de amor e vê que Ele te ama. Lança fora a tristeza e não olhe para trás. Sorria. Sorrir é bom demais. Quem é filho de Deus, louva. Que maravilha ser um filho de Deus. Que maravilha ser um filho de Deus. Quem é filho de Deus, canta. Que maravilha ser um filho de Deus. Que maravilha ser um filho de Deus. Quem é filho de Deus, corre. Que maravilha ser um filho de Deus. Que maravilha é ser um filho de Deus. Quem é filho de Deus, pula. Que maravilha é ser um filho de Deus. Que maravilha é ser um filho de Deus. Abre teus braços ao Pai de amor e vê que Ele te ama. Lança fora a tristeza e não olhe para trás. Sorrir é bom demais. Sorrir é bom demais. Boa noite, estamos iniciando a live da música católica pela paróquia Santa Terezinha do Menino Jesus, aqui na cidade de Jundiaí. Estamos com o grupo Filhos de Maria, é um terço do grupo, né? Eu sei que vocês são 12 pessoas, bastante gente. Estamos aqui para a honra e glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo, né? Para iniciarmos essa live da música católica, com muita música. Lembrando, amanhã, transmissão ao vivo da Santa Missa, às 10 horas da manhã. Um abraço, Padre Doni, um abraço, Diácono Paulo Ferracini, que nos acompanha em nossa live da música católica. Daqui a pouco nós voltamos com mais informações, informações do Ministério de Música, e vamos com o nosso primeiro bloco musical aqui na Live da Música Católica, onde os anjos cantam com vocês. Filho de Maria, que o inferno inteiro vai se abalar. Profetiza, Filho de Maria, que em Cristo tudo novo se fará. Se levante a geração que por Maria vencerá, chegará ao céu em oração para com Cristo habitar, pois em teu colo, Virgem Mãe, a coragem encontrei para o mundo anunciar que és a porta estreita. Profetiza, Filho de Maria, que o inferno inteiro
vai se abalar. Profetiza, filho de Maria, que em Cristo tudo novo se fará. Eu sou todo dela. Uou. E o inferno treme. Uou. Meu futuro é dela. Uou. Vou pro céu com ela. Eu sou todo dela. Uou. Meu futuro é dela. Uou. Vou pro céu com ela. Profetiza, filho de Maria, que o inferno inteiro vai se abalar. Profetiza, filho de Maria, que em Cristo tudo novo se fará. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Boa noite, pessoal. Com muita alegria aqui, estamos aqui na Paróquia Santa Terezinha. E vamos animar com muita alegria aí na casa de vocês. Vamos levantar, vamos dançar, vamos animar de estar com a gente nessa noite tão especial. Vem com a gente, tá bom? Vamos lá. Venha viver uma grande emoção e sentir no peito uma explosão. Um amor verdadeiro ele quer te dar. Vale a pena abrir o coração e deixar Deus viver junto com você. Ele é grande, ele é tudo, ele é mais. Deus é 10. Deus é 10 pra mim. Deus é 10 pra você. Deus é 10 pra todos nós. Deus é 10. Deus é 10. Shalaya, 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 oh, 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 oh. Shalaya, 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 oh, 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 oh. Encontrei, encontrei-me com a luz, oh yeah, oh yeah. Preciso de você, você precisa de mim. Nós precisamos de Cristo até o fim. Sem cessar, sem parar, sem vacilar.
eu corro, eu pulo, eu giro e eu levanto os meus braços para o alto, saudando o exército de Deus que veio para nos salvar. E eu corro, eu pulo, eu giro e eu levanto os meus braços para o alto, saudando o exército de Deus que veio para nos salvar. Deus é 10 pra mim. E aí, pessoal, vamos receber uma chuva de graça essa noite na casa de vocês? Vamos aí, então? Tão animado, hein? Todo mundo de pé, batendo palma aí com a gente, hein? Vamos lá! Chuva de graça aqui está chovendo sobre todos nós, e quem mais se entregar, mais se molhará. Há uma semente pra germinar, frutos a se produzir na terra do coração. Derrama tua graça. Vem chuva de graça. Chuva de graça pedimos a ti. Chuva de graça derrama em nós. Chuva de graça nesse lugar. Derrama. Chuva. Chuva de graça pedimos a ti. Chuva de graça derrama em nós. Chuva de graça nesse lugar, derrama. Vamos lá! Há uma chuva de graça aqui, está chovendo sobre todos nós. Há uma semente pra germinar e muitos frutos a se produzir na terra do coração. Derrama tua graça. Vem chuva de graça. Chuva de graça pedimos a ti. Chuva de graça derrama em nós. Chuva de graça nesse lugar. Derrama. Chuva. Chuva de graça. Chuva de graça derrama em nós. Chuva de graça neste lugar derrama. Parte do ministério, né? Filhos de Maria, são lá da paróquia São José Operário. Isso. O grupo menor de vocês já veio aqui. Eles, os paroquianos aqui da Santa Terezinha já amam o outro grupo. Tem que agora vocês conquistar esse amor também. Aqui na Live da Música Católica, nós transmitimos muita música e informação da nossa paróquia Santa Terezinha do Menino Jesus. Seja bem-vindo você que está na live, tanto de Jundiaí, outras cidades da região, até dioceses, até mais distantes, ou até em outros países, que nem eu disse na live anterior, tinha gente, ah, eu estou no Canadá, estou assistindo. Seja bem-vindo, que a música leve a todos os pontos do nosso mundo, aí como Jesus pediu para nós, né, ide e pregar o evangelho até os confins do mundo. A internet hoje ela faz todo esse caminho, ela leva realmente até os confins do mundo. Bom, somente mais um recado antes de voltarmos com música. Amanhã, paroquiano de Santa Terezinha, dia de coleta de alimentos e agasalhos nos pontos pertencentes ao bairro, aos bairros da paróquia Santa Terezinha, Jardim Florestal, Jardim Fepasa, Vila Rio Branco, Vila Liberdade, Vila Municipal e outros. Existe um ponto de arrecadação, está no Facebook da Paróquia Santa Terezinha Jundiaí. Vai lá, faça sua doação, ajude ao seu irmão que não tem. E voltamos agora com mais um bloco musical
da Live da Música Católica, onde os anjos cantam com vocês. Agora eu convido você que está aí na sua casa para deixar o Espírito Santo vir realmente entrar na sua casa nessa noite. Nesse bloco agora a gente vai focar muito nessas músicas de Espírito Santo, então realmente deixa ele entrar na sua casa, sinta ele, esteja com o coração aberto para estar recebendo o Espírito Santo dentro da sua casa. Espírito Santo, vinde, falar em mim. Espírito Santo, vinde, orar em mim. Espírito Santo, vinde, falar em mim. Espírito Santo, vinde, orar em mim. Vinde curar, vinde libertar nossos corações de toda opressão. Vinde transformar, vem incendiar, traz fogo do céu neste essa noite podemos sim
pedir esse Espírito Santo de Deus. Que você possa falar: vem Espírito Santo de Deus, vem Espírito de Deus, manda teu fogo verdadeiramente sobre essa pandemia, Senhor. Manda teu Espírito Santo para abrasar os nossos corações, para nos fazer novo. Manda Espírito Santo de Deus essa água viva. Vem Espírito Santo de Deus transformando os nossos corações. Nesse tempo de pandemia, que esse Espírito Santo de Deus possa confortar o nosso coração. Que esse Espírito Santo de Deus possa ser o nosso refúgio. Que as nossas depressões, que os nossos problemas, as nossas dificuldades, as nossas dores, nesta noite, possa ser amenizada por esse Espírito Santo de Deus, que tem o poder de transformar o nosso coração. Então você que está nos acompanhando, peça esse Espírito Santo de Deus. Pede: vem Espírito Santo de Deus, vem Espírito de Deus. Vem Espírito de Deus, vem Espírito Santo, manda teu fogo, dá-nos teu poder. De Deus, vem Espírito Santo, manda teu fogo, dá-nos teu poder. Vem Espírito Santo, essa luz infinita. Eterna esperança, nossas vidas sigamos, vem nos acalentar. Vem Espírito de Deus, vem Espírito Santo, manda teu fogo, dá teu poder. Testemunha fiel, és a nossa verdade, juntos proclamamos, Cristo ressuscitou. Vem Espírito de Deus, vem Espírito Santo, manda teu fogo, dá-nos teu poder. Vem Espírito Santo, és promessa divina, vem revelar-nos a do Pai. Vem Espírito de Deus, vem Espírito Santo, manda teu fogo, dá-nos teu poder. És a fonte do amor, és o sopro da vida, tu nos santificas na cruz do Senhor. Vem Espírito de Deus, vem Espírito Santo, manda teu fogo,
poder. Vem Espírito de Deus, vem Espírito Santo, manda teu fogo, dá-nos teu poder. E nós que cremos nesse Espírito Santo de Deus, muitas vezes pedimos esses milagres, e que hoje, nessa noite, podemos receber esse milagre em casa, receber esse milagre nos hospitais, ser liberto de todo esse Covid, que esse Espírito Santo de Deus possa nos dar esse milagre que tanto pedimos, que possamos sim querer cada vez mais ver e conhecer esse Espírito Santo de Deus, que a gente possa se apaixonar cada vez mais por esse Espírito Santo de Deus e inundar, se mergulhar verdadeiramente mais e mais, pois quando conhecemos esse Espírito Santo de Deus, verdadeiramente ficamos loucos, loucos de amor por Jesus, loucos de amor por o Espírito Santo de Deus. Que possamos nessa noite se deixar mergulhar nesse Espírito Santo de Deus. Quando a gente vê, a gente conhece, a gente realmente se apaixona. É como um relacionamento. Como a gente se relaciona com as pessoas, a gente precisa se relacionar com Deus, a gente precisa se relacionar com esse Espírito Santo de Deus. E quando a gente se deixa se relacionar com esse Espírito Santo de Deus, a gente se sente apaixonado. E que nessa música possamos viver profundamente tudo aquilo que ela vai falar. Que possamos não apenas cantar, mas diz o grande santo que quem canta reza duas vezes, que possamos hoje rezar e viver esse dia, essa live, rezando e adorando a Jesus Cristo através do Espírito Santo, através das músicas. Vem Espírito Santo de Deus. Onde Espírito de Deus está, milagres acontecem. Onde Espírito de Deus está, a glória permanece. Onde Espírito de Deus está, milagres acontecem. Onde Espírito de Deus está, a glória permanece. Quero te ver, te conhecer, me apaixonar mais e mais. Quero te ver, te conhecer, me apaixonar mais e mais. E você que está nos assistindo, eu te convido a viver essa experiência. Quem nunca ouviu falar do Espírito Santo de Deus, quem nunca experimentou o Espírito Santo de Deus, faça essa experiência. Eu quero te ver, eu quero te conhecer, eu quero me apaixonar. Canta isso, vai deixando que essa música vai tocando o teu coração, que essa música vai transformando o teu coração. E sim, se você se deixar levar por esse Espírito Santo de Deus, ele pode fazer milagres e muitos prodígios na sua vida. Onde o Espírito Santo de Deus está, cante. Onde o Espírito de Deus está, milagres acontecem. Onde o Espírito de Deus está, a glória permanece. Quero te ver,
te conhecer, me apaixonar mais e mais. Espírito de Deus está, milagres acontecem. Onde Espírito de Deus está, a glória permanece. Live da Música Católica, aqui com o Ministério... Parte do ministério, novamente, né? Falando, né? Ministério Filhos de Maria. Acabei não falando o nome do ministério também, que já veio aqui. O pessoal do Ângelus. Gente, grande beijo para vocês. Estão vindo aqui de vez em quando tocar na nossa quinta-feira de adoração. Estão amadurecendo, estão ficando coisa mais linda de Deus. Quero mandar também um grande abraço pro Enzo, filho do Felipe Cal, que está fazendo aniversário hoje. O Felipe nos ajuda muito na parte de sonorização aqui para que essa live aconteça. Hoje colocamos o Fábio Lamas para cuidar do som e da luz. Está correndo, menino, daqui a pouco emagrece um pouquinho, isso é bom. Mas nós vamos continuar com a live, lembrando que logo após a live, às 23 horas, não dorme não, tá? Porque nós temos ainda o programa Boa Noite Pai. Luiz Henrique, grande abraço. Conduz o pessoal às 23 horas com Boa Noite Pai, as orações finais. É cada testemunho um mais lindo que o outro. Hoje nós vimos um comentário, quando nós colocamos a chamada do Boa Noite Pai ontem, a irmã falou assim pra gente: poxa, por que não tem o Boa Noite Pai de domingo? Eu já estou sendo um pouco egoísta, mas estou gostando e amando fazer essas orações de fim de noite. Então, Boa Noite Pai, logo mais às 23 horas, pela Web TV Rosas de Amor. E continuamos, vamos agora com mais um bloco musical, aqui na Live da Música Católica, onde os anjos cantam com vocês. Pessoal, nesse bloco agora a gente vai entrar com músicas sobre a nossa mãe, a nossa tão querida e amada mãe, Maria, que é a nossa mãe, nós somos seus filhos tão queridos e tão amados. E assim como João, que era o discípulo muito amado de Jesus, ele, no seu coração, ele tinha muita necessidade do amor. E aos pés da cruz, vendo a situação no Calvário, Jesus partindo, todo aquele momento de dor na cruz, quanta dor, quanta solidão nesse momento, né? E quantas vezes nós nos deparamos com esses momentos, né, que a gente não sabe aonde ir, aonde a gente recorrer e buscar. E Jesus, ele diz para João e diz para nós todos os dias: mulheres, aí o teu filho, filho, eis aí a tua mãe. Então, sinta-se filho mesmo de Maria, sinta-se acolhido, amado, e através dessa música aqui, realmente entre dentro do seu coração. Uma noite diferente, de não somente de música, mas de muita oração, espiritualidade. E que realmente Maria possa entrar na sua casa nessa noite. João,
discípulo amado de Jesus. Em seu coração havia grande necessidade do seu amor. Aos pés da cruz, vendo seu mestre partir, quanta solidão, já não sabia onde ir. Disse Jesus: mulher, eis aí o teu filho, filho. Contigo força e direção. Olha pra ela e espera por mim. Não temas em recebê-la por mãe. Será diante de tudo que estamos vivendo, a gente acaba por sentir, né, dentro do nosso coração, às vezes um aperto, às vezes um questionamento, né, do porquê. Por que a gente está passando por isso? Por que a gente está vivendo tudo isso? A gente, né, temos visto muitas pessoas sofrendo a perda de seus entes queridos, pessoas perdendo seus empregos, e o nosso coração vai ficando frio, vai ficando doído, vai ficando machucado. E como a gente cantou agora há pouco, a gente precisa de um colo, de um acalento, de um consolo. E muitas vezes a gente se esquece que a gente tem uma mãe, que é o colo mais gostoso, que é o abraço mais quentinho, que é o acalento mais doce. Então que nesse momento venha muito forte para nós a presença da nossa mãezinha Maria. Fecha seus olhos, vai sentindo a mão delicada, a mão doce dela, tocando na sua vida, tocando na sua história, tocando nas suas dificuldades, te abraçando, te acalentando, te dando coragem para respirar fundo e dizer: não, vamos lá, vamos continuar. Então vamos já sentindo essa mãe, vamos sentindo a presença dela do nosso lado. Estás aqui, agraciada.
teu perfume. Está aí, estás aqui, agraciada. Posso sentir teu perfume. Agora a gente irá consagrar essa Nossa Senhora, nossa Mãe, oferecer inteiramente todo o nosso ser, em prova de toda a nossa devoção, em prova do nosso amor que nós temos, e realmente oferecer o nosso coração, oferecer a nossa vida, oferecer os nossos dons, oferecer tudo o que nós temos para dar de bom. E hoje, nessa noite, viemos consagrar realmente esta mãe, esta rainha, esta tão doce e pura Virgem Maria. Consagro a vós meus olhos, meus
meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa, amém. Como coisa e propriedade vossa, amém. Aqui na live da música católica, depois de ouvir essa consagração à Nossa Senhora, todo mundo em casa lembra da mãe sempre oferecendo uma rosa a ela. E essa rosa é: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Sorriso, rogai por nós. Lembrando que aqui na Live da Música Católica, nós trazemos vários grupos musicais, e mediante a pandemia, nós tivemos que dar uma diminuída no pessoal, mas pela segurança de cada um, segurança de saúde de cada um aqui. Estamos nos expondo, mas nós estamos evitando uma aglomeração. Por isso que nós estamos com menos pessoas trabalhando aqui com a Live da Música Católica. Pessoal, somente recordando, toda quinta-feira, a partir das 14h30, nós temos a adoração, com a quinta-feira de adoração, logo após as 17h. Um abraço, Romualdo, que sempre nos acompanha na Live da Música Católica. Ele reza conosco o Terço dos Homens. E para encerrar às 18h, liturgia em tempos de pandemia. Uma preparação para a liturgia do final de semana. É a Live da Música Católica, vindo com mais um bloco musical, onde os anjos cantam com vocês. Em meio a essa pandemia, que muitas vezes parece que essa noite nunca vai acabar, mas sempre haverá um amanhã, sempre vai ter uma esperança a cada nascer do dia. E essa música fala, realmente, aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser a minha morte, Jesus, hoje, Ele quer fazer você esse milagre. Ele quer te dar esse milagre, que você possa realmente não só cantar essa música, mas profetizar essa música na sua vida. Somos milagres, muitas vezes, sem saber, por meio de tudo que estamos passando. Muitos não pegou esse Covid, isso também é um milagre, é um livramento de Deus, e precisamos sim, todo dia, agradecer a Deus esse milagre. Sim, eu sou um milagre, eu estou aqui, eu estou vivo, estou aqui para servir a esse Deus maravilhoso que faz muitas coisas por mim, mesmo que muitas vezes eu não mereça. Mas, meu irmão, hoje eu te digo, pode haver essa noite que parece que não vai ter fim, mas sim, vai ter o nascer do sol e uma esperança certa. Cante. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus para me ajudar. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus para me ajudar. Haverá um milagre dentro de mim, vem descendo o rio pra me dar.
para a vida. Este rio que emana lá da cruz, do lado de Jesus. Haverá um milagre dentro de mim. Vem descendo o rio pra me dar a vida. Esse rio que emana lá da cruz, do lado de Jesus. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus pra me ajudar. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus pra me ajudar. Haverá um milagre dentro de mim. Vem descendo o rio pra me dar a vida. Esse rio que emana lá da cruz, do lado de Jesus. Haverá um milagre dentro de mim. Vem descendo o rio pra me dar a vida. Este rio que emana lá da cruz, do lado de Jesus. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Usa-me, sou o teu milagre. Usa-me, eu quero te servir. Usa-me, sou a tua imagem. Usa-me, ó filho de Davi. Usa-me, sou o teu milagre. Usa-me, eu quero te servir. Usa-me, sou a tua imagem. Usa-me, ó filho de Davi. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída,
aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. E agora nessa música, ela reflete bem o tempo que a gente está vivendo. Esse tempo de tempestade, esse tempo de turbulência, esse tempo de confusão, onde que muitas vezes a gente dentro de casa, a gente não sabe o que fazer porque não aguenta mais ficar dentro de casa, porque não aguenta mais essa pandemia de ficar ouvindo, ah, tá faixa vermelha, faixa amarela, a gente não aguenta mais ficar sentindo isso. E tanto desespero dentro do nosso coração pelo medo de contaminar as outras pessoas, não somente por nós, mas pelo medo de pegar esse vírus e passar para outras pessoas. E essa música vem para acalmar o teu coração, acalmar essa tempestade, acalmar essa turbulência que existe hoje, que a gente vem vivendo. Muitas vezes a nossa vida é como se fosse um mar, e aí nesse mar, como todo lugar que nós vimos, existem tempestades, e depois da tempestade existe a calmaria e a paz. E com esta música a gente quer realmente acalmar o coração de vocês, acalentar, trazer esse aconchego no meio dessa tempestade. Então, abre o coração para essa música, escute e realmente deixa Deus acalmar o seu coração. Quando estou em alto mar e as ondas vêm me agitar, minha fé começa a fraquejar e o medo se instala no lugar. Esqueço da sua promessa de que sempre estás comigo. Posso ouvir a tua voz me dizendo: por que tendes medo? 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 Acalma minha tempestade, acalma o meu coração, devolve a paz que vem de ti, Senhor. Aumenta minha fé em ti, não me deixe fraquejar jamais. Ao som da tua voz, tudo vai calar, só preciso esperar, a tempestade vai acalmar. Acalma minha tempestade, acalma o meu coração, devolve a paz que vem de ti, Senhor. Aumenta minha fé em ti, não me deixa fraquejar jamais. Ao som da tua voz, tudo vai calar, só preciso esperar, a tempestade vai acalmar. Quando estou em alto mar e as ondas vêm me agitar, minha fé começa a fraquejar e o medo se instala no lugar. Esqueço da sua promessa de que sempre estás comigo. Posso ouvir a tua voz me dizendo: por que tendes medo? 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 Acalma minha tempestade, acalma o meu coração, devolve a paz que vem de ti, Senhor. Aumenta minha fé em ti, não me deixa fraquejar jamais. Ao som da tua voz, tudo vai calar, só preciso esperar, a tempestade vai acalmar. Acalma
tempestade, acalma o meu coração, devolve a paz que vem de ti, Senhor. Aumenta minha fé em ti, não me deixa fraquejar jamais. Ao som da tua voz, tudo vai calar, só preciso esperar. A tempestade vai acalmar. E agora, nessa última música do bloco, nós temos mais duas músicas do bloco, pedimos até desculpas. E essa música ela é muito bonita, porque a presença de Cristo cura. Cura não somente o coronavírus, mas as dores do nosso coração, cura a nossa alma, cura tudo aquilo que a gente está passando. E nessa noite, vamos clamar com essa música mesmo e realmente querer estar na presença de Deus, querer estar na presença do Senhor e se sentir tocado por essa misericórdia, realmente ser uma nova pessoa, ser um novo eu, ser uma pessoa nova, porque a presença do Senhor cura, ela cura todas as feridas, cura todas as coisas que te fazem mal, cura esse coronavírus, cura tudo, porque no Senhor tudo pode. E peça mesmo para que o Senhor cura. Fala aí na sua casa, aí, nesse momento, sentado na frente do seu celular, ou na televisão, no computador, peça para o Senhor, cura-me, Senhor, cura meu coração. Peça mesmo, quero estar na tua presença, cura meu Pai. Quero estar em tua presença, quero estar em tua presença, Senhor. Quero estar em tua presença, quero estar em tua presença, Senhor. Presença cura todas as feridas que causei, todas as feridas que fizeram em mim, Senhor. Tua presença cura, tua presença cura. Todas as feridas que fizeram em mim, Senhor. Quero estar em tua presença, quero estar em tua presença, Senhor. Sua misericórdia.
te causei. Todas as feridas que fizeram em mim, Senhor, tua presença cura. Todas as feridas que causei, todas as feridas que fizeram em mim, Senhor. Todas as feridas que causei, todas as feridas que fizeram em mim, Senhor, tua presença cura. Todas as feridas que causei, todas as feridas que fizeram em mim, Senhor. Abre as portas agora do seu coração e dê acesso para que o Senhor entre na sua vida, pois com os braços fortes de Cristo, Ele realiza os prodígios na sua vida. Você acredita nisso? Eu você creio. Acredita nessa palavra? Porque Deus está contigo e você pode tudo com Ele, mas com Ele. Então você crê nisso? Canta então essa música aí na sua casa, nesse momento, e realmente se entregue para esse momento. E realmente deixa essas portas abertas do seu coração. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso. Pois com teu braço forte realizas prodígios. Pois com teu braço forte, Senhor, me ergues do chão. Com teu braço forte, pois com teu braço forte, realizas prodígios. Pois com teu braço forte, Senhor, me ergues do chão. Eu abro as portas do meu coração. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. Canta com o coração. Eu abro as portas do meu coração,
te dou livre acesso. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso. Pois com teu braço forte realizas prodígios. Pois com teu braço forte, Senhor, me ergues do chão. Pois com teu braço forte realizas prodígios. Pois com teu braço forte, Senhor, me ergues do chão. Live da Música Católica, que você está acompanhando pela Web TV Rosas de Amor, fazendo o bem sobre a terra. A nossa live chegando ao fim deste sábado. Quero agradecer os filhos de Maria, um terço dos filhos de Maria, olha, dá quase um rosário já aqui, né? Um terço dos filhos de Maria está aqui com a gente hoje, por esses motivos, realmente, para evitarmos aglomeração. Um grande abraço aos outros dois terços que ainda virão aqui com a gente na nossa live. Estamos agendando, programando. Quero mandar um grande abraço para o pároco de vocês, que é o Padre Daniel. Padre Daniel, conheço ele desde 2001, faz tempo, meu Deus do céu. Padre Daniel, grande abraço para você, que também nos acompanha. Um grande abraço também ao nosso pároco, Padre Doni, ao diácono Paulo Ferracini. Hoje ele não pôde estar aqui para fazer o encerramento da live da Música Católica, mas esse grupo aqui ungiu essa noite com o Espírito Santo. Muito obrigado pela presença de vocês. Suas considerações finais, por gentileza. Primeiramente, a gente gostaria de agradecer pelo convite de todos vocês, né, por estarmos aqui presentes. Gostaríamos de agradecer por todo o acolhimento, por todo o carinho aí que vocês tiveram conosco. Gostaríamos de agradecer a todas as pessoas que estão em casa aí participando desse momento, dessa live, que através da música, igual a gente tem um ditado que fala que quem canta reza duas vezes, né? E como é bom a gente cantar e rezar através da música, né? Então agradecemos de coração a todos. Um abraço ao pessoal restante do nosso ministério, todo mundo que está em casa assistindo. E que Deus os abençoe cada vez mais. Agradecemos a paróquia aqui que nos acolheu com tanto carinho. E também agradecemos ao setor juventude aí, toda a juventude que também assiste nós, as pessoas que estão em casa aí também, as senhorinhas, os senhorzinhos, todo mundo que está aí presente aqui com a gente nessa noite, tá? Por favor, acho gente. Que o Guilherme falou tudo, né? Acho que agradecer a palavra, quem canta realmente reza duas vezes. Foi um momento muito bom para nós, espero que tenha sido para vocês também. Muito obrigada, viu? Obrigada pelo convite. Uma palavrinha? Não, eu tô até de máscara já para não falar. Tá bom. Né? Então a live da Música Católica vai chegando ao fim. Sábado que vem, às 19 horas e alguns minutos, nós entramos no ar. Não conseguimos entrar sempre às 19, porque existe toda uma parte técnica, tem que passar som, gente. Nós pedimos desculpas, mas eu sei que vocês ficam nos aguardando aí. Nós só vemos aí o pessoal. Boa noite. Estou esperando começar. Que bom. Obrigado, pessoal. Amanhã, 10 horas da manhã, compromisso com Jesus na Eucaristia. Santa Missa, transmissão ao vivo pela Web TV Rosas de Amor, fazendo o bem sobre a terra. Vamos com a saideira, live da Música Católica, os anjos cantam com vocês. Vamos bater palma com a gente, vamos lá, pessoal. Em cada passo, em cada prece, no menor gesto lá estarás. No meu silêncio, no meu falar,
Mãe, vem comigo sempre estar. Nas minhas dores e alegrias, todo momento lá estarás. No pensamento, no meu olhar, Mãe, vem comigo sempre estar. Sou todo teu, ó Mãe, sou todo teu, Maria. Sou todo teu, guarda no céu o meu lugar. Sou todo teu, ó Mãe, sou todo teu, Maria. Sou todo teu, guarda no céu o meu lugar. Tu serás, ó Mãe, minha rainha, e o teu filho, o meu rei. Essa vida não será mais minha, um livre escravo teu serei. Tu serás, ó Mãe, minha rainha, e o teu filho, o meu rei. Essa vida não será mais minha, um livre escravo teu serei. Sou todo teu, ó Mãe, sou todo teu, Maria. Sou todo teu, guarda no céu o meu lugar. Sou todo teu, sou todo teu, minha mãe. Sou todo teu, sou todo teu, sou todo teu, guarda no céu o meu lugar. Amém.